O Haiti aqui é um projeto de documentário que surgiu de um convite de um professor aqui da UFMT de acompanhar um programa de extensão que eles estavam desenvolvendo de inserção social do imigrante haitiano aqui em Cuiabá. Professor lá do curso de saúde coletiva da UFMT. E aí ele ficou sabendo que eu trabalhava com isso aí, fazer vídeo e tal, e me chamou. Ele falar que ele tem uma mulher, ele ficar com ela. Quando ele não tem dinheiro, ele não está trabalhando, ela saiu, volta, ela saiu pegar outro homem, entendeu? Ela não quer ficar com ele, porque ele não tem dinheiro. É difícil, né? A gente conseguiu trazer umas pessoas aí que estavam a fim de produzir uma coisa legal, uma coisa, né, para contribuir com a questão e para ter um currículo legal também, que a gente sabia que ia dar um material bom. Uma equipe super pequena, mas que foi muito proativa, né? A gente trabalhou naquela tática de o horário que dá para a galera se reunir, marcar as entrevistas e ir atrás lá, ficar lá nos locais onde os imigrantes estavam, a gente ia, fazia. Então, assim, a gente conseguiu chegar no final. É, no final não, porque esse projeto ele ainda não acabou, mas assim, a gente chegou no final dessa etapa inicial, com muito material gravado, com muitas horas, né, de material, o que deu um trabalhão aí na edição. Work is the key to a life. If you want to achieve your goal, if you want to buy something, you want to be something in life, you got to work, save up, and make money. So, work is good. Work and education is the number one thing, you know? A gente procurou, nesse documentário, trazer um pouco da questão do que motiva, né, do que motivou esses imigrantes a virem aqui para Cuiabá, que é uma coisa curiosa, porque sempre quando eu ia entrevistar alguém, a coisa em comum que todos eles falavam é que eles esperavam mais, esperavam vir aqui ganhar mais e tudo mais. No entanto, sempre quando eu perguntava, você indicaria então para algum amigo seu que está no Haiti vir para o Brasil? Eu esperava que eles fossem falar que não, né? Porque eles esperavam mais e tudo bem, mas não, cara. Eles falavam que não, indicariam para vir mesmo, porque apesar de tudo, o Brasil ainda era muito melhor que o Haiti. Então isso me fez refletir muito sobre a questão extrema, né, de pobreza e de miséria que tá lá no país, né? Porque eles não estão aqui numa situação boa. No entanto, ainda tá muito melhor, entendeu? Do que lá. Então isso me fez refletir sobre várias coisas. Li muito sobre essa questão, né? E esse material que a gente tá produzindo, esse curta, né, que é um curta-metragem, esse documentário, é uma primeira aproximação do tema, é uma visão mais geral dessa questão da vinda para o Brasil e para Cuiabá, mas que a gente quer aprofundar no que vem com um longa, para explorar um pouco mais algumas coisas, algumas sutilezas dessa história que a gente acha importante. Quase todo mundo aqui encontrou um rapaz que organiza uma viagem. Quando eu desci o ônibus Porto Velho, eu não tenho mais dinheiro a comprar passagem para outro lugar. Um brasileiro que me deu que comprar uma passagem para mim. Por ser uma sede da Copa, né, e a gente está com um processo de muita obra rolando por causa da Copa, né, foi um local assim. Que eles acabaram vindo. Na verdade, ninguém sabe explicar direito por que exatamente Cuiabá, entendeu? Mas o fato é que uma parcela grande desses imigrantes foram para outros lugares antes de vir para Cuiabá, passaram pelo Sudeste, pelo Sul e vieram para cá, né? Alguns deles, inclusive, não se adaptaram, né, nesses locais, vieram para Cuiabá como uma outra opção. Outros já vieram direto, talvez para Cuiabá estar mais próximo ali de Brasiléia, do Norte, né? Onde eles chegaram e ali já começar um burburinho sobre aqui tem emprego, né? Mas enfim, o fato é que chegaram muitos imigrantes aqui em Cuiabá, né? Estima-se aí que em torno de 2.500 pessoas, né? Soyons ses maîtres, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres.
Manchon, Manchon, Manchon Zini.